We'll be right back.
nossa saída da Alcântara. Nós estamos saindo de Alcântara, estamos indo para o barco. Estamos indo para o barco. Estamos indo para o barco, que é um barco excelente, mas nós tivemos uma viagem muito ruim. Que o barco balançou demais, Maluzinha vomitou. Eu também me senti mal, estava meio branco na cadeira. Mas graças a Deus consegui controlar aqui o estômago. Também já fazia 2 dias com o meu banheiro. E agora estamos voltando. Nessa altura estou morrendo de sede. Comi frango e peixe ao mesmo tempo do almoço. E agora nós vamos lá para o bar. Lá dentro deve ter refrigerante, que eu estou morrendo de sede. É? Um refrigerantezinho. Isso aqui é um acoradorzinho. Gente jogando futebol. Aí a despedida. O pessoal tá chegando. Barquinho. E... Deus. É, turista é assim mesmo, turista vai sujando tudo. Não tem jeito não. Mas a gente vai tentar conservar isso. Pelo menos através da boa vontade. Aí é o barco que vai levar a gente de volta. Vamos ver se ele não balança tanto como da primeira vez. Olha aí, como tu vai sair, olha. O que é que o senhor tá fazendo aí? O senhor pode dizer? Ele vai sendo bandeirador. Ele tá quebrando, é, quebrando as correntes das pernas como fosse escravo? É. Ixi, mano. É, tu vai sair no bandeirador, isso. Aí sair na televisão. É. Pode pegar o programa de domingo à tarde. É. Na MN. É o mais bonito de Alcântara, assim, na TV. Graças a Deus, o mar tá calmo. Não tá chovendo, não tem uma viagem melhor. Olha, teu pé tá em cima do teu pé, cara. Adoro essa parte. Tchau, lá em cima.
Olha pra mãe, que é pra mãe. Aí é o manguezal. Como é o nome desse rio aqui? Esse rio? Sim. Ah, esse aqui é o rio de água salgada. Tem um, não, qual é o nome que me disseram? Açaí, rio Açaí. É rio, né? Sei. Não, é rio, isso aqui é rio. E qual é o nome desse rio? Thank you.